Aleluia. Pai do Senhor da igreja, amém? Tem alguém na igreja de outros? Pai do Senhor da igreja, amém? Glória a Deus, a conta de jovens, homens ficarem preparados de hoje, que alegria, porque foi pelo sangue de Jesus que ele nos salvou. Vamos de pé, muita alegria. Thank you.
ele vir.